Que merda. Que porra é essa, Gene? Gene! Que é, Bê? Cadê você? Ah! Ah, Bê, não. Não, não, eu mosquei, Bê. Bê, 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 não, não, não. Bê, eu mosquei. Bê, calma aí. Bê, para. Não posso em nada, Bê. Bê, você tá de toalha, Bê. Você tá de toalha. Pelo amor de Deus, Bê. Você tá de toalha. Bê, eu não fiz nada. Bê, eu não fiz nada. Não, não, Bê, não, não, não. Você tem que confiar em mim, Bê, não fui eu. Olha pra mim, gente, tá firme. Você não deixa o meu filho em paz, mano. Você tá tão bonito. Gente, vem pra casa agora. Pega meu chinelo e vem pra casa agora. Eu não vou, eu vou embora. Vai limpar esse banheiro. Você vai lavar meu cabelo, tá vendo? Essa parte ele não mostra pra vocês. Essa parte ele não mostra pra vocês. Bê, eu não vou colocar isso. Para, eu vou limpar. Tira a mão, eu vou limpar agora. O banheiro. Toninho. Olha a nojeira que tá esse banheiro. Vai limpar agora. E vai lavar meu cabelo. Eu tô aqui esperando. Você tá ouvindo? Você tá ouvindo? Vou limpar porque eu quero. Ah, é porque você quer, sim. É o que você quer. Shampoo estraga e a culpa é minha. É, o shampoo estraga. Ó. Quieto. Não fala merda mais não. Chega. Vou ficar quieto porque eu não quero falar. Chega. Chega, você vai sair daí na hora que estiver brilhando. Olha lá dentro também. Vai limpar lá dentro do box.